Bom, nós estamos abrindo hoje aqui a exposição, meio que comemorando e mostrando um pouco o que foi 4 anos de convênio com a Eletrobras Eletronuclear. Nesses 4 anos, na verdade, a gente acabou fazendo várias coisas que alimentamos um pouco da rede de cultura caiçara, de onde eu vinha fazendo já o trabalho, e criamos também o trabalho do Defesa Cultural, que é um movimento de preservação da cultura nas cidades turísticas, cidades com população flutuante muito grande. Então, a gente tem o Defesa Cultural, que hoje já expande de Paraty. A gente está levando para vários outros lugares essa discussão. Tivemos, inclusive, o apoio do Gil aqui, né, do ano passado, durante a Flip. Enfim, na verdade, é o movimento que a gente faz, é a pulsação cultural, né, que é o que a gente é. É isso aí. Então, a exposição chama Sonhar, Fazer e Repartir, que é basicamente o exercício da cultura. A gente sonha, produz e convida para repartir. Eu acho que a cultura é isso. E me sinto muito grata ao investimento que foi feito, porque a gente conseguiu, nesses 4 anos, criar duas companhias de dança. A gente conseguiu formar, passaram pela companhia mais de 140 jovens que experimentaram uma formação de qualidade, incluindo, por exemplo, anatomia, história da dança, teatro, dança contemporânea, balé e outros cursos livres que a gente conseguiu introduzir. Que hoje a gente tem uma companhia com uma extrema qualidade técnica profissional e, além disso, a gente tem um grupo de jovens que entende essa proposta. Então, às vezes como público, às vezes como amador, mas esse público jovem conseguiu ter uma referência na formação de dança com profundidade. E isso é sem preço. Thank you.